Olá, tudo bem? Hoje, na temática fitness e bem-estar, vamos ver práticas de exercícios físicos que não visam só a boa forma, mas incentivam hábitos saudáveis que nos proporcionam uma boa respiração e sensação de bem-estar. Acompanhem essas orientações com a Érica e com o Luiz Fernando. Fique atento a essas dicas aqui no Curta Libras! Olá, tudo bem? Você sabe o que é o fitness? Bom, esse conceito está ligado a uma boa forma corporal. Mas para isso é preciso seguir três regras: força, foco e fé. Ok? Hoje nós vamos mostrar exercícios de corrida e caminhada. Esses exercícios são aeróbicos, que têm como objetivo a perda de calorias, o suor e o emagrecimento. Então agora um professor de educação física irá me ensinar mais sobre isso. Venha pra cá! Olá pessoal, tudo bem? Então, esse exercício como a caminhada e a corrida ajudam a emagrecer? Sim, na respiração, o oxigênio entra nas vias aéreas e percorre nosso organismo por todas as nossas células. Mas antes, é importante saber que precisa se alimentar de forma correta, para quando ocorrer a respiração, o oxigênio poderá fazer as quebras de moléculas que irão ajudar na manutenção da energia do corpo, enquanto você está se movimentando. Para manter as trocas gasosas ativas, na respiração também é importante. Porque a atividade de corrida, associada com essa alimentação adequada, é imprescindível para a saúde. Caso você se alimente mal e faça uma atividade como a corrida, vai perceber que a respiração ficará prejudicada e a atividade não terá efeitos. A alimentação saudável, associada à atividade, terá melhor rendimento. Também ajuda. Como, por exemplo, na corrida, é possível beber água enquanto está fazendo a corrida? Sim, a água nos dá a energia necessária para o exercício. Também para evitar doenças, obesidade ou outros tantos problemas de saúde, a corrida também ajuda. Certo. Sabe a gordura corporal que, por exemplo, temos em algumas partes do nosso corpo? Com a corrida, a gente sua muito e vai eliminando essa gordura, fazendo com que diminua a porcentagem dela no corpo. Às vezes, dentro das academias, é possível fazer uma avaliação física para saber quais exercícios irão combinar, para que diminua essa porcentagem para o emagrecimento. Assim como o índice de gordura corporal, que também vai diminuindo. Os pneuzinhos localizados no abdômen ou a flacidez que fica mais são eliminadas e vai perdendo a gordura excedente. À medida em que as atividades físicas são feitas, como a que vamos demonstrar agora, vamos ver? Então, algumas atividades físicas não são eficazes para perder a gordura localizada no abdômen. Assim, a corrida ou a caminhada ajuda neste processo. No começo, para você não cansar, pode começar caminhando por um minuto e alternar com a corrida, fazendo um minuto caminhando, um minuto correndo e, novamente, um minuto caminhando. Para a respiração ir se adaptando à atividade, até que já esteja pronta para fazer tudo com a respiração sem cansar. Não pode ter preguiça. Preguiça não. Tenha foco e fé. Sempre persistir. Verdade. Vamos correr? Ela está fazendo o alongamento. Depois de feito o alongamento, vamos fazer a caminhada. É importante que o pé esteja confortável. O tênis precisa ser bom e adequado para fazer corretamente as passadas, cuidando para não prejudicar o pé e também o joelho.
fique atento ao conforto. Assim, ó. Fazendo os movimentos com os pés. Certo, estamos com tudo pronto. Vamos lá. Meia hora? Não. Então. Vamos fazer mais atividades. Agora pular corda. Mais uma hora? Mais meia hora. É verdade. Esse exercício de corrida é bom fazer em 30 minutos ou 20 minutos, que já ajuda na saúde do corpo. Agora vamos pular corda? Pular corda fortalece o abdômen. Esse exercício também traz benefícios para todo o corpo e desenvolve a panturrilha. Então, o exercício de pular corda que a Erika estava fazendo, além de ajudar a perder calorias e estimular todas as células do organismo, também ativa o sistema nervoso, equilibra a respiração e os neurônios contidos em nosso cérebro dão estímulos para que todos os músculos sejam trabalhados e fortalecidos. Espere um pouco. Posição correta. Pode começar. 1, 2, 3, 4, 5. Espere um pouco. Posição correta. Pode começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Então, desculpas e tem que evitar. Jogar fora, no lixo. É possível sim ter um tempo para as atividades. Se chover, como vou fazer? Pode fazer dentro de casa, qualquer atividade. Olhar no YouTube, na internet, as atividades a serem feitas. Essa questão de não ter tempo ou outras desculpas, não. Pois a falta de tempo se transforma em preguiça. Então é melhor evitar. Desculpa, preguiça não combinam com atividades. É possível sim se adaptar e se acostumar. Bom, ficar se sentindo mal ou com autoestima lá embaixo não é legal. Acredite em você. Força, foco e fé. Não arrume desculpas como falta de tempo. É possível encontrar tempo para realizar atividades físicas. O clima está ruim, não tem tempo, não são desculpas. Ter tempo para atividades físicas é possível sim. Vamos ter uma vida fitness? Que gostosa a prática de exercícios físicos! O objetivo não é só trabalhar o corpo, mas a mente em ambientes ao ar livre e manter posturas saudáveis. Encontro você no próximo Curta Libras! Vamos aprender Libras? Olá! Tudo bem? Meu sinal é esse. Assistiu ao Curta Libras? Gostou? Agora, eu vou ensinar 5 sinais sobre esse episódio. Vamos aprender? Célula. Importante. Alimentação. Funcionamento. Saúde.